Cara, isso é muito lindo, velho. Dá até um frio na barriga quando eu abro essa maleta e vou mexer com esses aparelhos aqui do Utopia. Ô, tá filmando, Vitão? Tá filmando já? Tá filmando. Fala, amigos do Super Áudio! Começando mais um vídeo. O meu nome é Vitor e você está no canal Super Áudio, o canal que traz as informações sobre som automotivo de alta qualidade. Hoje eu vou mostrar para vocês, galera, essa verdadeira joia do áudio, que é o kit 3 vias Focal Utopia N7. Esse kit é um dos kits mais aclamados no mundo do áudio high-end, principalmente para quem busca uma alta fidelidade do áudio. E é um prazer para a gente aqui na Super Áudio ter uma joia do áudio dessa, porque, como vocês sabem, aqui a gente está sempre buscando o melhor do som automotivo, todas as melhores variações. E ter um kit desse aqui disponível para teste realmente dá um prazer maravilhoso. Vou falar aqui primeiro do que é composto o kit 3 vias, tá? Aqui a gente tem dois alto-falantes mid-bass, que eles vão nas portas do carro. Vocês podem olhar aqui, olha a construção que a Focal empregou nesse alto-falante, certo? Esses aqui vão nas portas. Então, esse aqui vai na porta esquerda, esse outro vai na porta direita. Depois, a gente tem os alto-falantes mid-range. Olha que gracinha, cara. São maravilhosos. Os mid-ranges, eles são responsáveis pelas frequências médias e eles ficam geralmente posicionados nas colunas do carro junto aos tweeters. Vou pegar aqui com todo cuidado esse Twitter, que é o Twitter de berílio. Para quem não sabe, pessoal, o berílio é um material, é um metal super nobre, super raro de se encontrar, e ele é responsável pelo timbre que tem esse Twitter. É uma coisa assim, ó, incríveis, é incrível. Sabe aquele cara, você escuta de um jeito assim, uma coisa de outro mundo, num Twitter berílio da Focal Utopia. E esse aqui, pessoal, é o crossover, que é o famoso crossblock. É o crossover do kit Focal Utopia. Olha o tamanho que é essa preciosidade. Desse lado aqui, ó. A gente tem as entradas, as conexões dele, tá? Aqui tem as entradas e saídas do lado direito e aqui as entradas e saídas do lado esquerdo. Ele possui possibilidade de você fazer biamplificação, ou seja, você faz amplificação individual para a via de médio grave e outra amplificação para as vias altas, mid-range e tweeter. Esses controles aqui, você consegue controlar o ponto de corte do mid-bass, que seria esse aqui. Aqui você controla o ponto de corte do mid-range, a parte high-pass, a parte passa-alta. Aqui você controla o volume do mid-range, tem como você atenuar ele ou deixar ele passando todas as informações mesmo, né? Passando toda a potência que você vai dedicar para ele. Né? Mas você pode manipular isso pelo crossover. E o tweeter também a mesma coisa. Você tem aqui um potenciômetro que você consegue trabalhar a potência que chega no tweeter. Então você consegue fazer uma precisão do áudio só usando esse crossover aqui. Além disso, né, além dessas possibilidades aqui, os componentes internos dele, a Focal já traz uma ideia de que são componentes de alto nível, que vão trabalhar o corte e a pureza necessário para esse kit trabalhar em alto nível. Agora, galera, para compor esse conjunto maravilhoso, a Focal também lançou o subwoofer da linha Utopia, que é um sub de 13 polegadas. Olha que coisa mais louca esse sub. Olha a construção dele. Meu Deus, que bicho pesado, viu? É um sub de 13 polegadas, também com a ideia de trazer uma alta fidelidade.
Eu tô louco pra ouvir isso aqui, hein? Vamos ligar isso aqui em breve. Pessoal, esse kit, ele vem aqui, ó, nessa maleta. É uma maleta que já é desenvolvida para produtos premium, né? Vocês podem ver que um kit para vir numa maleta dessa, eles não estão de brincadeira não, né? Aí você abre aqui e tá tudo disponível aqui, as joinhas do áudio. Eles têm as telinhas aqui, eu deixei guardadas, né? Mas tem também as telinhas de proteção. Mas é isso aí. Gente, muito obrigado por vocês terem assistido o vídeo até aqui. Se você gostou muito desse vídeo, se inscreve no canal. Se você gostou mais ainda, curte esse vídeo, compartilha. Se inscreve também no nosso Instagram da Superáudio, Superáudio underline som automotivo. Todos os detalhes técnicos dos produtos que a gente traz aqui para a Superáudio são falados lá na comunidade. O link para você se inscrever na comunidade está na bio do Instagram. E qualquer novidade, qualquer dúvida, pessoal, deixa aqui nos comentários. A gente lê os comentários e a gente tenta sempre trazer novidades aí, conforme o nosso cronograma. E também a gente sempre está pegando as ideias do pessoal que está acompanhando a Superáudio, porque o nosso objetivo é sempre trazer som de qualidade, música boa, tem os projetos dos carros da Super Áudio, que eu acredito que vocês já devem estar acompanhando. Quem não está acompanhando, olhe os vídeos anteriores que tem as novidades ali. Beleza? Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!